hurt me, you did several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Finalizei aqui a arrumação na cozinha. Gente, os armários estão todos limpos, lavei a louça, passei um paninho no fogão, limpei também a mesa de jantar e passei um pano aqui no chão. Confesso para vocês que essa semana trabalhei alguns dias, aí a cozinha ficou limpinha, porque a gente só foi esquentando mesmo a comida que tinha e não fiz muita coisa não. Aí, gente, agora eu vou... Aqui na mesa de jantar, eu fui passar aquele limpa-vidros e ficou tudo manchado, gente. Aí, o que, que eu fiz? Joguei um pouquinho de água, tá? E passei o pano meio que secando mesmo, sabe? Aí, por isso que ficou com esse brilho. Agora, aquele limpa-vidros, eu não recomendo aqui, não, porque... ficou tudo manchado, gente. Não sei se deu para vocês verem. Quer dizer, agora tá limpinho, tá sem mancha, né? Mas na hora que eu passei, foi ficando embaçado. Então, não gostei, não. Aí, tô deixando aqui, ó. Ah, limpei o tampo também, né? Aí, tô deixando aqui esse vasinho. Só pra dar um charme a mais aqui nesse centro de mesa. Aqui no balcão está assim, ó.
Ai, gente, eu tô deixando aqui, ó, a garrafa que eu ganhei de presente. Tô deixando ela aqui em cima. E eu acho que não tá brigando aqui com os outros itens de madeira, não. Me digam aí nos comentários se vocês estão gostando assim. Acho que pra mim tá legal. Aqui no fogão também eu limpei, só passei um paninho e lavei a chaleira. Aí aqui, gente, que eu falei com vocês, como a gente mal ficou em casa essa semana, aí os armários estão limpos, eu só passei um paninho mesmo para tirar o pó. E a pia também lavei a loucinha e tá aqui, ó. Agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui na sala. Aqui na sala também quase que não tem bagunça, eu só tenho que organizar as almofadas ali no sofá. Também vou tirar o pó aqui da nossa estante e da mesinha ali, que eu coloquei no cantinho. Fiz algumas mudanças aqui, gente, que eu não quero ficar com muita coisa mais aqui na estante, sabe? Ah, aquela caixa tá ali? É porque o meu filho e a namorada levaram o rádio para o sítio que eles foram. Aí eu tô deixando a caixa aqui dos presentes de aniversário só pra substituir um pouquinho, não ficar tão vazio. Aí aqui, ó, eu tô mantendo os porta-retratos, né? Aqui o relógio, esses dois bolzinhos de vidro e aquele dizeres ali, família. A peperômia. Tá aqui, eu gosto bastante. Aqui mais um porta-retrato. Tem ali o aparelho da internet e em cima aquela estatueta. Ali eu tirei os vasinhos que estavam aqui, ó. Aí tô deixando embaixo aqui esses dois quadros. A caixa tá aqui, substituindo o rádio. Aqui, gente, coloquei aquela mesinha de canto de madeira, porque eu achei que ela ficou brigando, sabe, com a composição ali da sala de jantar. Aí eu deixei só aquela costela de Adão mesmo, sabe? Aqui na mesinha de centro, coloquei essa bandejinha aqui, que é um quadrinho. É um quadrinho que eu só coloquei esses pezinhos, ó, para dar um charmezinho. Aí em cima tá essa estatueta e um porta-joia, né, que eu gosto deles aqui. E aqui essa bandejinha que eu tinha comprado para deixar lá na cozinha, só que não deu muito certo porque ficou pegando gordura e manchou. Aí, gente, eu joguei aquela tinta spray branca nela, ela deu uma recuperada, deu uma renovada, né? Aí tô deixando aqui em cima só com esses dois vasinhos com suculenta. Aí agora eu vou dar uma organizada aqui nas almofadas e tirar o pó. Vou passar o aspirador também. I know where we can go.
Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost Agora que a cozinha e a sala já estão ok, eu vou dar uma ajeitada lá no meu quarto e vou trocar a roupa de cama. Já tem acho que umas 2 semanas que eu não troco, só tô dando uma variada nos cobre-leitos que eu tô usando para fazer a composição. E hoje eu vou trocar todo o kit de cama. I know where we can go, where the sunrise lasts forever, and it's all you and me. Enfim, consegui finalizar por aqui. Estou com a cozinha, com a sala de jantar e a sala de estar toda em ordem. Deixa eu mostrar para vocês, gente. Ah, não vou mostrar ali o quarto do Marco Antônio, porque
Ele tá fazendo estágio online e por isso que a porta tá fechada, né? Aí o dia que eu for arrumar o quarto dele, sem ele tá ali, eu mostro pra vocês, tá? Mas aqui no meu quarto, troquei a roupa de cama, coloquei essa coxa aqui, que é da camisa, né? Ah, esqueci o nome, gente. Mas tem vídeo falando aí quando eu comprei ela, tá? Mas é um rosê. Acho que é rosê loft. Um negócio assim. Deu um branco. Aí coloquei também aquelas capas de travesseiro, porta-travesseiros, né? Aqueles mais escuros. São da Pernambucanas, esses aqui. Esse daqui é daquela coxa também que é da Pernambucanas, aquela clara, né? E essas capinhas aqui, gente, de almofada, eu gosto bastante, né? Super na modinha. Aí essas no grid aqui são lá da Espaço Arte e essa aqui de coraçãozinho lá de Resende. E a manta aqui nos pés da cama é do supermercado Marte Minas. Aí, gente, vou jogar agora um cheirinho, né? Pra ficar tudo agradável. Olha que bonitinho que ficou. Engraçado que combina, né, gente? Rosa com preto, com cinza. Fica bem bonitinho, não é? Essa parte também, ó. Tá organizadinho. Coloquei ali um filme para poder assistir, mas eu tenho que tirar aquela antena porque eu tava outro dia assistindo o jornal, né? Aí aqui também tá limpinho. Só tem umas coisinhas para guardar que estão ali em cima do puffzinho, que daqui a pouco eu vou colocar em ordem. Mas para cá, ó, a mesa ficou limpinha. Né? As cadeiras também, gente, bem tranquilas de limpar. Se cair alguma coisa, eu limpo na hora, sabe? E o linho, ele praticamente não absorve, né? A sujeira. Aqui na sala também tá ok. Deixei essa mantinha aqui no sofá, por causa do Tico, né? Que ele fica subindo, caçando lugar para deitar. Aí ele fica mais é aqui mesmo. Aí aqui também. Vamos borrifar um cheirinho, né? Aqui também. E pra cá eu finalizei, gente, tirando a poeira que vocês viram, né? E passando um paninho no chão. Não foi faxina hoje, gente, só limpei mesmo. Por aqui assim, ó. Que como se diz, onde passa a procissão. Porque o resto tá tudo limpinho, assim, impecável. O banheiro também dei só uma manutenção, ele tá limpinho. Não mostrei também, só para não ficar muito repetitivo. Mas amanhã ou depois eu devo lavar ele, aí mostro pra vocês também, tá? Aí é isso. Aqui na área externa também a roupa tá toda no varal. Gente, o medo da minha máquina estragar, viu? Não fico sem máquina de lavar, não. Ah, lavei até aquele tapete lá, ó. Daqui a pouco eu vou recolher tudo e dobrar. Bom, gente, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Desde já agradecendo a companhia de todos vocês. Um grande beijo para todos e até o próximo vídeo. Tchau!